O BATV começa com uma denúncia feita por pessoas que participaram de uma seleção da Prefeitura de Vitória da Conquista para a contratação temporária de pessoal técnico e de apoio de programas vinculados ao Sistema Único de Assistência Social. Quem fez as provas diz que tem vários erros nas questões de português, matemática e no gabarito. Essas pessoas que não querem aparecer participaram no início do mês de uma seleção feita pela Prefeitura de Vitória da Conquista. A seletiva foi promovida pela Secretaria Municipal de Desenvolvimento Social buscando contratar funcionários para 16 funções e para a formação de cadastro reserva. O concurso tem validade de 2 anos, podendo ser prorrogado por mais 2. Ao todo, são 58 vagas para candidatos de nível fundamental, médio e superior. Mas quem fez a seleção diz que as provas e os gabaritos estão com vários problemas, inclusive respostas erradas. Problemas sobre o resultado final desse gabarito. Ele está constando erros, tanto no final parcial, foi feita uma correção, nós entramos com recurso, eu entrei com 14 recursos para serem analisados, 14 foram deferidos e 2 não foram deferidos. Existem erros na prova de matemática, na prova de português, tem questões, tem alternativa lá de português que não existe uma alternativa correta e o gabarito oficial lançou uma resposta correta. Mas de matemática tem erro grotesco que só de olhar a questão se vê que não existe. Alguns candidatos entraram com recursos. Segundo eles, o gabarito final tem ainda mais erros que o parcial. O pessoal procurou a prefeitura e pediu uma nova correção das provas, mas não tiveram a resposta concreta. Tentei entrar com outro recurso, mas não foi aceito, porque o prazo já, assim, não tinha mais prazo para recurso, porque quando saiu o gabarito final, já não tinha mais prazo para entrar com recurso. Hoje eu estive conversando com a coordenadora, com a presidente da comissão que executou essa prova, e eu pedi transparência no resultado e na banca. Eles não informam para a gente quem é a banca que realizou esse processo, que fez essas provas. As pessoas que se sentiram prejudicadas disseram que vão procurar o Ministério Público. Olha, nós pedimos à Prefeitura de Vitória da Conquista uma entrevista com o representante para falar sobre as denúncias feitas na reportagem. Mas a Prefeitura preferiu mandar uma nota. Disse que o processo seletivo da Secretaria de Desenvolvimento Social ainda está em andamento, com toda a lisura e transparência necessárias. Gostou de nossos vídeos? Então se inscreva em nosso canal no YouTube, marque o sininho de notificação e dê aquele like. Assim você estará incentivando para que outros vídeos possam ser postados.